It goes electric, wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you. Bora lá, incrível! Todos aqui estão me vendo, estão me ouvindo bem? Escreve aí se você está me vendo, está me ouvindo bem. Enquanto isso, eu vou tirar o meu fundo virtual aqui, esse lugar bonito, né? Olha só isso aqui. Quem está me ouvindo bem aí, escreve, dá uma nota de 0 a 10 para mim, como é que está a qualidade do meu som. Deixa eu tirar aqui, pronto. Tirei meu plano de fundo virtual. Está aqui agora, deixa eu ver se o pessoal aqui, bora! 10, maravilha, vamos lá, boa noite a todos, extraordinário, tem mais gente chegando, estou vendo aqui um pessoal escrevendo para a gente aqui, deixa eu ver quem está com a gente aqui antes da gente começar, eu quero ver vocês aqui, porque é legal a gente fazer essa, né, essa interação sempre juntos, está aqui a Vânia com a gente, falando que não está ouvindo direito. Vânia, está ouvindo bem agora ou não? Se não tiver, clica aí, Na partezinha de baixo, aí o reinicia, tá? Que vai ter como você ativar o seu Wi-Fi, a sua internet, e aí vai liberar o som para você. Tô vendo Iracema aí, boa noite, Iracema. Márcia Salgueiro, tô te vendo como sempre. A Márcia tá se preparando para a luta ali, ó. Ela vai entrar no ringue, né? Ela tá se preparando toda ali já, ó. Né? A Liliane tá com a gente aqui, Cláudia Campos, Elane, tô vendo ela aqui também, boa noite. Sebastião tá aqui com a gente, a Nelma. Quem mais aqui com a gente? Bora lá. Estou vendo aqui um pessoal. Bora lá. Pessoal, eu tô com a imagem aqui e vai ficar assim, tá? Mesmo que você esteja no YouTube com a gente, aí vai ficar uma imagenzinha um pouco vertical, mas é porque a gente vai fazer um treinamento diferente. Nós vamos usar aqui uma, né, uma apresentação aqui totalmente diferente, que eu quero mostrar para vocês em números. Quero mostrar para vocês exatamente. Eu não sei se eu consigo. Deixa eu ver se eu vou fazer um teste aqui, ver se vai ficar melhor para todo mundo. Eu quero ver se eu consigo fazer assim. Se eu conseguir se mostrar tudo que eu quero aqui, vai ficar bom. Vamos ver aqui se eu consigo fazer isso. Depois eu desço aqui um pouquinho mais. Bom, hoje nós vamos começar, né, a falar, vai cortar um pouquinho a minha cabeça aqui, mas está tudo certo, é bom, porque o pessoal que está assistindo pelo YouTube vai ter a oportunidade também de ver um pouquinho mais amplo aí, de ficar melhor para todo mundo. Deixa eu só direcionar aqui. A gente vai fazer um trabalho totalmente diferenciado hoje, né? Eu peguei aqui um flipchart justamente para que a gente pudesse, só ajeitar mais um pouquinho, para que a gente pudesse aí ter um treinamento hoje sobre a ferramenta que fez total diferença na nossa vida. O ano passado, 2020, nós construímos algo gigantesco por conta desse método que eu vou apresentar para vocês e do porquê que esse método fez tanto sentido na matemática. Muitas pessoas, às vezes, aplicam um método que eu vou falar agora, que é o nosso método 4x4, mas aplica apenas por impulso. Não aplica com a clareza do porquê esse método ele é tão poderoso. E, às vezes, pelo fato de não ter tanta clareza assim, porque esse método é tão poderoso, ela acaba não aplicando o método de maneira disciplinada, contínua, todos os dias, porque talvez ela não entendeu ainda o grande poder que esse método nos traz. Então, para mostrar para vocês
aqui escrevendo para vocês o porquê. Mas antes eu vou voltar um pouquinho para entender qual é realmente a raiz do 4x4. Por que que ele foi tão inovador e por que ele trouxe tantos resultados? Tá? Antes de dizer isso, eu queria contar para vocês que através desse método do 4x4, nós chegamos a uma marca de 25.600 pessoas, consultores, na nossa equipe, tanto no Brasil quanto fora do país também. E só foi possível isso através do método 4x4, aonde nós começamos com 0 pessoas e em menos de um ano nós já estávamos batendo a casa de mais de 25 mil consultores cadastrados dentro da nossa equipe. E isso pode acontecer também com você, se você aplicar o método. E antes de eu aplicar o método, eu já tinha outras estratégias na minha cabeça, eu tinha ali muitas ideias para aplicar. E quando nós entramos na outra operação, na outra empresa, eu falei para o inventor do método, para o pai do método 4x4, que é o Francisco Sales, né? Gratidão eterna aí ao nosso mestre Francisco Sales, e eu perguntei para ele assim, Sales, o que eu preciso fazer? Ele falou assim, Marcelo, só faça o método 4x4 de maneira disciplinada todos os dias. Eu falei, só isso? Ele falou, só. Faz e você vai ver o resultado acontecer em pouco prazo de tempo. E eu tirei todas as ideias que eu tinha da minha mente, tirei todas as criatividades que eu queria trazer para dentro da operação, de toda a experiência que eu já tinha ao longo dos 9 anos que eu tinha naquele momento de experiência no marketing de relacionamento de vendas direta, e eu me vesti do chinelo, vamos dizer assim, do chinelo da humildade, e falei assim, eu vou fazer exatamente o que ele está me falando, eu não vou mudar uma vírgula do que ele está me dizendo, porque se eu quero ter o resultado que ele está tendo, eu preciso fazer exatamente o que ele faz. E esse entendimento foi crucial, foi fundamental para que nós alcançássemos essa marca de mais de 25 mil pessoas no nosso time. Nós não questionamos, nós não tentamos inventar a roda, nós só pegamos aquilo que já estava pronto e aplicamos com toda a nossa força, todo o nosso empenho. E para trazer um resultado para vocês, essas 25 mil pessoas que foram cadastradas no nosso time, entre compras, recompras, venda, consumo, tudo que eles fizeram de pontuação, né, de compra dentro da empresa, da outra operação, somou dentro de um ano mais de 87 milhões de reais em compra dentro da empresa. Imagine então que a nossa equipe trouxe de faturamento para outra operação mais de 87 milhões de reais em faturamento. Esse é o poder da alavancagem, da multiplicação. E, obviamente, pelo fato da gente ter, a nossa equipe ter trazido para dentro da antiga operação esses 87 milhões, 88 milhões de faturamento, é óbvio que ela nos pagou um percentual sobre esse faturamento. Só que um pequeno percentual sobre um volume muito grande, a gente realmente mudou de vida. Então, nós queremos trazer para vocês exatamente esse poder. O segredo disso. Como que você pode ter clareza de entender que o método 4x4, ele é simples, ele é inteligente, ele é atual, ele é dinâmico, ele é viral. A palavra, acho que seria mais justa, seria essa. Ele é um método viral. E quando ele se torna viral, nada para. Sabe aquele vídeo que às vezes acontece do vídeo você tá na viral, né? De repente um neném que falou alguma coisa engraçadinha ou aconteceu lá algum episódio muito interessante naquele vídeo e aquele vídeo você começa a disparar o vídeo para todo mundo. Olha esse vídeo. E é um que passa para um, que passa para outro, que passa para outro e do nada esse vídeo se transforma em um vídeo viral. Já ouviu falar disso? Pois é. E aí o vídeo ele sai de um dia para o outro, ele sai de 200 visualizações e ele passa para 500 mil visualizações e depois ele passa para 1 milhão de visualizações e depois ele passa para 5 milhões de visualizações. Por quê? Porque existe uma alavancagem. 10 pessoas que mandaram o vídeo para mais 10 viraram 100 pessoas.
100 pessoas que mandaram aquele vídeo, aquele mesmo vídeo para mais 10, viraram 1.000 pessoas. 1.000 pessoas que mandaram aquele vídeo para mais 10, viraram 10 mil pessoas. 10 mil pessoas que mandaram aquele vídeo para mais 10, viraram 100 mil pessoas. 100 mil pessoas que mandaram aquele vídeo para mais 10, mandaram para 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas que mandaram para mais 10, 10 milhões de pessoas. E você vai ter vários exemplos de vídeos assim que se tornaram virais. Esse é o conceito do 4x4. O 4x4, ele vai, junto com o seu trabalho, se tornar viral. Eu vou mostrar isso para vocês. Mas trazendo no conceito que a gente estava falando, eu, Marcelo, sempre tive... os meus pais sempre foram empreendedores. Eu sou muito grato a eles. A minha mãe, inclusive, está aqui assistindo a gente. Beijo, mãe, benção, te amo. Ela está aqui junto com a gente. Foi diamante na outra operação. E com certeza vai ser diamante aqui também, ou até mais que isso, eu tenho certeza disso. Então, os meus pais sempre foram muito empreendedores. E por eles serem muito empreendedores, desde pequeno eu aprendi que eu queria ter um próprio negócio. Eu queria ter um negócio próprio, né? Sempre foi minha cabeça isso. E na minha cabeça estava assim, um dia eu vou ter uma loja e essa loja vai fazer tanto sucesso que eu vou abrir outras lojas em outros pontos da minha cidade. Aí esses outros pontos da cidade vão fazer tanto sucesso que eu vou abrir novas lojas em novas cidades. E outras lojas, e outras lojas, e outras lojas, porque eu já tinha entendido que quando eu tenho apenas uma farmácia, eu posso ser uma pessoa, ok, bem de vida, ganho lá, recebo lá, se o faturamento da minha farmácia for um faturamento bom, eu posso viver tranquilo, pagar minhas contas. Agora, e se eu tivesse duas farmácias? E se eu tivesse 8 farmácias? E se eu tivesse uma rede com 20 farmácias, com 30 farmácias? Com certeza absoluta, eu teria uma alavancagem muito maior dos meus ganhos. Então, esse conceito na minha cabeça de ter um restaurante ou uma rede de restaurantes, ter uma farmácia, uma rede de farmácias, ter um açougue ou uma rede de açougues, era muito claro para mim que ganhava muito mais dinheiro, conquistava muito mais a liberdade quem tinha uma rede e não apenas uma loja. Trazendo isso para o nosso negócio, eu quis desenhar para vocês aqui, né? Vocês vão enxergar um pouco, eu vou até tentar descer um pouquinho mais a tela, aqui assim, né, para que vocês possam enxergar. Eu vou até vir um pouquinho mais para trás, para que vocês possam ver também. Então, trazendo esse negócio para a nossa realidade, né, vamos imaginar que aqui seja uma loja, né? Eu tenho uma lojinha desenhada em verde clarinho aqui. Aqui eu tenho uma loja. Esse é o meu negócio. Esse é o negócio da BeFree, né? Eu tenho, eu, Marcelo, represento a BeFree e eu tenho uma loja. Todo mês eu abro a minha loja, faço a minha ativação, compro os meus produtos para vender os meus produtos. Só que o que é mais interessante? Eu ter uma loja ou eu ter uma rede de lojas. Pessoas que estão comigo, trabalhando juntamente comigo e fazendo a mesma coisa que eu faço para que eu possa ter o resultado que eu tanto desejo. É claro, é muito mais interessante eu ter uma rede de lojas. E eu tendo essa rede de lojas, eu consigo, só consigo fazer isso por conta desse poder aqui, do poder do método 4x4. É ele que vai transformar a minha loja numa rede de lojas, fazendo a mesma coisa que eu estou fazendo. E se você captar essa informação, de que se você aplicar o método 4x4 e ensinar as pessoas a fazer o método 4x4, cada uma delas que aplicar o método 4x4 é uma loja que você abrir. E se ela se cadastrou com você e está fazendo 4x4, ela vai multiplicar essa loja junto com você. E agora você, ao invés de ter apenas uma loja, você agora é uma franqueadora e você tem várias micro-franquias. E cada micro-franquia dessa está fazendo o mesmo método, vendendo produto e falando da oportunidade de negócio. E eu vou dizer para vocês quais são as 4 etapas. O que é o método 4x4, né? Muita gente pergunta para a gente, eu estou falando aqui do método, mas o que é o método 4x4? O método 4x4 consiste em você postar 4 fotos de resultados reais da nossa empresa BeFree, diante e depois do consumo dos nossos produtos, você postar 4 fotos 4 vezes ao dia, no status do seu WhatsApp, no stories do seu Instagram, no stories do seu Facebook.
Se você fizer isso 4 vezes ao dia, você está aplicando o método 4x4 e ele consiste em 4 partes. A primeira parte é você postar as fotos. A segunda parte, todo o resultado que vier das pessoas perguntando do que se trata aquela foto, qual é esse produto, agora é um novo produto que você está compartilhando, agora que embalagem é essa? Todas as perguntas que você tiver a respeito disso, você vai utilizar a segunda etapa, que é o script pronto, do nosso método 4x4. E essa etapa é muito simples, é o script que você só vai copiar e colar para essa pessoa. Esse script diz o seguinte: Olá, fulano, tudo bem? Você gostaria de consumir ou de revender o nosso poderoso V-Shape? Que tal se você pudesse, em plena pandemia, ficar com mais saúde e com mais dinheiro? Olha só que coisa incrível! Uma pergunta simples. Para qualquer pergunta que vier, você devolve uma outra pergunta. Olá, fulano, tudo bem? Você gostaria de consumir ou de revender o nosso incrível V-Shape? Que tal se você pudesse ganhar mais saúde e ganhar mais dinheiro em plena pandemia? E deixa a pessoa te responder. Se ela falar para você assim, nossa, o que é esse V-Shape? O que é esse chá? Eu quero sim, eu quero consumir. Não, eu quero consumir, mas como faz esse negócio de vender? Eu gostei dessa história de ter mais saúde, mais dinheiro. Me explica um pouco melhor isso. Afinal de contas, deixa eu fazer só um parênteses aqui. Afinal de contas, se você reparar na data do nosso aniversário e no Natal, o que mais as pessoas desejam para a gente é saúde e prosperidade. É o que mais as pessoas nos desejam, não é verdade? Elas falam assim: olha, muita saúde e prosperidade para você. Muita saúde e prosperidade. Que você seja feliz, que você tenha saúde. Que você seja feliz, que você tenha sucesso. Que você tenha sucesso, que você tenha saúde. Você já parou para pensar que o desejo maior do ser humano é ter mais saúde e mais prosperidade? Que é exatamente as duas colunas principais. As duas colunas mestra do nosso negócio, mais saúde e mais prosperidade. Nós estamos no melhor negócio do mundo. E se você aprende a fazer essa primeira etapa de postar as 4 fotos 4 vezes ao dia, e por que que eu preciso, Marcelo, de postar as fotos 4 vezes ao dia? Se eu postar uma vez só, ele já fica 24 horas no ar, não é verdade? Mas toda vez que você posta, a sua visualização volta lá para o topo. Você é visualizado de novo por aqueles que já visualizaram. Então, eles lembram de novo de você. Vamos supor que você postou de manhã cedo. 8 horas da manhã, você postou, fez a primeira postagem das 4 fotos. A pessoa que viu aquelas fotos 8 horas da manhã, ela pensou assim: caramba, que interessante. Gostei desse produto. Eu estou dirigindo um carro agora, ou sei lá, estou no ônibus, estou no meu transporte. Quando eu chegar no escritório, quando eu chegar lá no meu trabalho, eu vou mandar uma mensagem para a pessoa. Aí ela chega no trabalho, ela esqueceu, ela foi fazer outras coisas e tal, e ela esqueceu de te mandar mensagem, mas ela gostaria de te mandar, ela só não lembrou. Quando você repostou de novo a mesma mensagem a meio-dia, na hora do almoço, ela viu de novo. E ela fala assim: meu Deus, caramba, que bom que essa pessoa postou de novo as fotos. Porque agora eu lembrei de ligar para ela, eu vou ligar. Aí ela pega e te liga, ela te manda uma mensagem. Então, quem não é visto não é lembrado. Então, você está se fazendo ser visto o tempo todo. Então, você vai ser lembrado o tempo todo, né? E você posta na hora do almoço. Depois, você posta as fotos de novo. E não precisa ser a mesma foto, pode ser fotos variadas que nós estamos aí sempre colocando, alimentando cada vez mais. As pessoas estão tomando nossos produtos, estão tendo resultado. Eu também vou fazer minha foto de antes e depois, para deixar para vocês também como foto de antes e depois dos meus resultados, e vocês vão ficar realmente aí com uma bateria de fotos de resultados antes e depois para vocês divulgarem. Então, 8 horas da manhã, na hora do café da manhã, você posta 4 fotos. Na hora do almoço, você posta 4 fotos. Na hora do café da tarde, você posta 4 fotos. E um pouquinho antes da janta, você posta 4 fotos. E assim você postou 4 vezes ao dia 4 fotos, tá? E a primeira etapa de qualquer pergunta que tiver, eu falo para vocês, eu já tive experiência de alguns amigos me mandarem mensagem brincando, ou sei lá, fazendo perguntas que não tinham nada a ver com a minha postagem, e eu não respondia diferente. Eu só respondia: Olá, fulano, tudo bem? Você gostaria de consumir?
ou de revender o nosso incrível chá e shake. Que tal se você pudesse ter mais saúde e mais dinheiro em plena pandemia? Apenas isso eu perguntava para a pessoa. E aí nós tivemos um resultado de cada vez mais pessoas procurando a gente. Agora eu vou mostrar para vocês. A terceira, eu falei da primeira, eu quero postar as fotos. Falei da segunda, que é responder com essa pergunta. E vou falar da terceira etapa agora. Qual é a terceira etapa? A terceira etapa é você fazer uma lista de pessoas, no mínimo de 100 nomes. Tá? Uma lista de 100 nomes, aonde você vai pegar, no mínimo, 5 fotos, 7 fotos, mais ou menos, no mínimo. Você vai pegar essas fotos e vai disparar numa lista de transmissão para essas pessoas. Tá? Você vai apenas disparar as fotos, mais nada. As fotos das pessoas segurando o nosso chá. Eu tenho até o nosso chá aqui. Deixa eu pegar aqui. O nosso chá. Pessoas segurando o nosso chá, né? Resultados de antes e depois, e ele segurando. E aqui, o chá é maravilhoso, né? Ele é lindo demais. Então, ele chama bastante atenção. Eu segurando o chá antes, mais cheinho, e depois mais magrinho. Olha só que extraordinário. E eu mando para essas pessoas 5 fotos, 7 fotos, 8 fotos. As fotos que eu tiver, eu mando numa lista de transmissão de 100 nomes. E aguardo o resultado. Desses 100 nomes, algumas pessoas vão te chamar. Do que se trata esse chá? Você mandou para mim essas fotos? O que significa isso? Pode me explicar um pouco melhor? E aí você vai responder para a pessoa como? Olá, fulano, tudo bem? Você gostaria de consumir ou de revender o nosso incrível chá de shake? Que tal se você pudesse ter mais saúde e mais dinheiro trabalhando de casa em plena pandemia? Apenas isso, tá? Essa é a nossa terceira etapa. E a nossa quarta etapa, tá? É o quê? Eu selecionar da minha lista de contatos pelo menos 20 bons nomes. Aqueles nomes mais quentes, aquelas pessoas que mais confiam em mim, o meu time titular, os meus ponta de lança, os meus cavaleiros, né, de frente ali, 20 bons nomes. E eu vou mandar para eles um script pronto também. Olá, fulano, tudo bem? Não sei se você sabe, mas hoje eu faço parte de uma empresa incrível que vai se tornar multinacional agora, chamada BeFree. E eu estou muito feliz e satisfeito com o trabalho que estou desenvolvendo. E eu gostaria de perguntar para você se você tem interesse de, em plena pandemia, estar ganhando mais saúde e mais dinheiro. Se fizer sentido para você, a sua vida financeira pode mudar radicalmente. O que você me diz? E manda para a pessoa. Olha só que extraordinário. E Marcelo, você está lendo isso em algum lugar? Não. De tanto que eu faço o método 4x4, isso já está aqui na minha cabeça, memorizado, todo um script. Tá? Agora, você que não tem, talvez, ainda memorizado esse script, nós já temos esse script pronto para você. Já está prontinho esse material. A gente dispara nos grupos, você pode pedir para a pessoa que te patrocinou, pode pedir para o seu líder, ele te vai mandar para você esse script pronto, tá? Para que você possa aplicar. Agora, por que que eu preciso ter a clareza de aplicar o método para ter resultado? Agora vem a parte dos números. O mundo hoje é digital. As pessoas estão cada vez mais dentro do celular do que dentro da própria vida. Quem concorda comigo sobre isso? Não é verdade? As pessoas estão mais dentro do celular do que dentro da própria vida. Deixa eu ver as pessoas que estão comigo aqui. Vocês concordam comigo? Concordam, Iracema? As pessoas estão mais dentro do celular hoje do que da própria vida, né? A Márcia Salgueiro também. Pois é, a Nelva também está dando um joinha aqui. É exatamente isso. Hoje, nós estamos mais... A primeira coisa que a pessoa faz quando acorda não é nem dar beijo no marido, nem dar beijo na esposa, é pegar o celular e olhar. Deixa eu ver as minhas notificações. Deixa eu ver se alguém me escreveu alguma coisa no Instagram, deixa eu ver se tem alguma coisa no Facebook. Virou um vício. Virou um vício. As pessoas estão presas dentro desse aparelho. E se a gente aprender a fazer dinheiro, fazer negócio dentro desse aparelhinho, a gente muda de vida. Tá? E é isso que a gente está ensinando aqui dentro, tá? Para que você possa utilizar essa ferramenta de maneira rica e poderosa, para que você possa mudar de vida. E ele é muito simples de fazer. Agora, você concorda comigo que qualquer pessoa hoje consegue mexer no celular, consegue ver um status do WhatsApp, consegue olhar um Facebook? Qualquer pessoa. Por quê? Porque a pandemia fez isso. A pandemia, ela acelerou o processo de tecnologia para o ser humano 10 anos em um. Ela acelerou. Vou te dar um exemplo. Em plena pandemia, todo mundo ficou isolado dentro de casa. E aquela senhorinha
de 80 anos de idade, ela ficou impedida de ver os netos. Poxa, como que você vai explicar para a avó que ela não vai poder receber visita dos netos? E qual foi a única forma de a gente poder amenizar isso? Foi ensinar a avó a mexer no celular para fazer uma chamada de vídeo para ver os netos pelo vídeo. E a avó se sentiu obrigada a aprender. E com isso, nós fizemos desde um grande alto executivo da Avenida Paulista até uma senhora de 90 anos de idade, do interior do interior do interior da menor cidade que você conhece, ambos têm a mesma capacidade de fazer o método 4x4. Por isso que ele é extremamente poderoso, porque qualquer pessoa tem capacidade de fazer. Agora eu vou te mostrar números. Um profissional do marketing digital, o sonho dele é ter o quê? Quantidade de visualizações. Esse é o engajamento. É o sonho de qualquer profissional da área do marketing digital. Com o nosso método 4x4, a gente faz isso. Só que, para a pessoa que faz marketing digital, para ele ter engajamento, ter visualizações, ele precisa impulsionar isso no Facebook, impulsionar isso no Instagram, e ele gasta dinheiro para impulsionar. Ele paga para o Facebook, ele paga para o Instagram, ele paga para ter engajamento. Aqui você não vai pagar nada no método 4x4. E eu vou te mostrar os números agora. Vocês estão preparados? Eu espero que vocês estejam com papel, caneta na mão, para vocês anotarem essa projeção de cálculo que eu fiz, para vocês terem clareza do poder que é o nosso método 4x4. Vamos lá, vou virar a página para vocês terem uma ideia do que é exatamente isso. Imaginamos que você tem apenas três pessoas no seu time. Apenas três pessoas. Você e mais duas. Vamos lá. Você e mais duas. Três pessoas. E vocês começam a fazer o método 4x4 de maneira disciplinada, organizada, consistente. Você passou essa visão que você está recebendo agora. Você passou para o seu time de duas pessoas. Você mais dois. Então, vamos entender o seguinte: cada pessoa, em média, tá? Em média, tem 50 visualizações se postar ali no WhatsApp, se somar WhatsApp, Instagram, Facebook, colocando bem baixo, tá? Bem baixo. Uma média de 50 visualizações por postagem. Não estou falando de curtidas, estou falando só de visualização, tá? Então, tem gente que tem 1.000 visualizações, tem gente que tem 5.000 visualizações. Teve um último vídeo que eu postei, aliás, penúltimo vídeo que eu postei no Reels, né, que é outra ferramentazinha do Instagram, eu tive 3.500 visualizações no único vídeo. 3.500. Tem gente do nosso time que tem 1 milhão de visualizações, que é o caso aí de Mano Top, enfim, pessoas que já são profissionais nessa área. Mas eu estou falando para vocês de apenas 50 visualizações, tá? Então, três pessoas tendo 50 visualizações, nós estamos falando que 3 vezes 50 dá 150 visualizações. Então, 150 pessoas visualizaram a postagem que você fez nas fotos de antes e de depois, no status do WhatsApp, no Stories do Instagram e no Facebook. Só que você fez isso 4 vezes ao dia. Então, 150 visualizações vezes 4 vezes ao dia deu 600 visualizações no dia. Ok? Show. Está acompanhando? Agora imagine o seguinte: que você não tem três pessoas. É você e mais quatro. Olha que coisa simples. E agora você tem cinco pessoas fazendo o quê? A postagem do 4x4. Uma alavancagem através do marketing digital, porque não deixa de ser um marketing digital, só que através de uma alavancagem inteligentíssima, sem gastar um real. Sem gastar um real para impulsionar. E agora você tem cinco pessoas com 50 visualizações, eu estou colocando no mínimo, tá? Pode ser muito mais. 50 visualizações por cada postagem. Agora você tem 1.000 visualizações no dia. É a mesma coisa que você tivesse uma loja e passasse 1.000 clientes na frente da vitrine, parasse e olhasse para os seus produtos. Olha que coisa extraordinária. Agora imagine então se você tivesse 10 pessoas, você mais 9. Você e mais 9 fazendo isso. Tá? E eu posso te falar
Você pode ter 10 pessoas sem ter nenhuma. Marcelo, agora você complicou. Agora você me complicou. Vou te explicar já já como você pode ter 10 pessoas sem ter ninguém. Já já vou te explicar. Imagina você tendo 10 pessoas publicando as fotos, cada uma com uma média de 50 visualizações, você teve 2.000 visualizações no dia. Se a gente faz isso de maneira disciplinada e constante vezes 30 dias, isso aqui daria quanto? Daria 60 mil visualizações. Você tem ideia do que é isso? 60 mil visualizações dos seus produtos. É como se você tivesse uma loja e na vitrine da loja estariam os produtos com o resultado das pessoas, de antes e depois, e 60 mil vezes foi olhado isso. 60 mil vezes alguém olhou. Tem noção do poder que é isso? Porque imagina comigo, vamos supor que 90% das pessoas não se interessaram pelo seu produto. Mas 10% dessas visualizações se interessou. 10% de 60 mil são 6 mil. Já pensou gerar 6 mil engajamentos dentro de um mês para um produto de emagrecimento poderoso? Vocês entendem agora a clareza disso? Ah, Marcelo, me explica essa história que você falou aí de ter 10 pessoas sem ter nenhuma. Não entendi nada. Vamos lá. Quando a gente fala de 10 pessoas, na sua cabeça vem o quê? Nossa, caramba, eu preciso ter 10 consultores e fazer com que esses consultores façam o projeto 4x4 junto comigo. Façam o método 4x4. E se eu não tiver esses consultores? Não tem problema. Sabe como você consegue fazer? Muito simples. Você vai eleger 10 amigos. Não precisam se cadastrar com você. 10 amigos, você vai falar assim: ô fulano, tudo bem? Tudo bem. Fulano, você gosta de mim? Primeira pergunta. Você vai falar isso para o seu primo, para sua prima, para o seu tio, para o seu melhor amigo, que você tem mais intimidade. Você vai perguntar assim: ô fulano, você gosta de mim? O que, que ele vai te responder? É claro que gosta. Ele vai falar: não, gosto sim. Agora, se a pessoa te responder que não gosta, você até já sabe, né? É bom que você se afasta dela. Mas aí, se ela falar, ela vai te responder: claro que eu gosto de você. Você fala assim: você confia em mim? Ela vai te responder: confio, se eu gosto de você, obviamente eu confio. Então eu preciso de um favor. Um favor, o que você precisa? Você fala assim: eu estou fazendo ampliação de mercado para o meu produto, para o meu negócio, novo negócio que eu entrei. E eu gostaria apenas de um favor. Você me ajudaria muito se você pudesse fazer algo por mim. Ele fala: tudo bem, o que eu posso fazer por você? Eu vou te mandar 4 fotos, de resultados reais da minha empresa, de antes e depois. E a única coisa que você precisa fazer por mim é você postar essas 4 fotos no status do teu WhatsApp, no status no stories do teu Instagram e do teu Facebook. Mais nada. E se alguém se interessar e te chamar, você só direciona o meu contato. Você vai me ajudar muito. Você vai me ajudar a ampliar a minha área de atuação de mercado. Eu posso contar com você para você fazer uma coisa simples para mim, que não leva nem 30 segundos e que não te gasta nenhum real para você fazer? O que o pessoal vai falar? Na maioria dos casos, não, tudo bem, não tem nada, né? Não pega nada para mim, pode ser, eu faço para você. E aí você consegue ter 10 pessoas fazendo um método 4x4, colocando visualização para você, sem você precisar ter cadastrado nenhuma pessoa. Mas olha o que incrível vai acontecer. Dessas 10 pessoas que fizeram um favor para você de postar as fotos, você vai ter resultados incríveis. E os seus amigos, seus parentes vão falar assim: ô Maria, pelo amor de Deus, Maria, o que você pediu para eu fazer aqui? Eu falo: mas o que está acontecendo? Não, eu postei as fotos aqui, já tem 5 pessoas me chamando querendo comprar esse chá. E agora o que eu faço? Eu passo o seu telefone, passo o seu contato. E aí a Maria fala o seguinte: olha, eu sabia que você ia ter muito sucesso. Deixa eu te perguntar, você quer passar esses contatos para mim? Eu faço essas vendas, eu cadastro essas pessoas, eu ganho esse dinheiro, ou você quer que eu te ensine a você ter um script pronto, só você mandar, e ao invés de eu ganhar esse dinheiro, você ganhar? Deixa eu fazer um cálculo aqui. 5 pessoas que falaram, né, que tem interesse, 5 pessoas, você teria um lucro de 100 reais. Você quer passar esses 100 reais para mim? Ou quer ficar com esses 100 reais para você? E deixa a pessoa responder.
Na maioria das vezes, a pessoa fala assim: oh, peraí, o amigo é meu, o contato é meu. É, não, eu quero esses R$ 100 para mim. Passa para mim esses R$ 100 aí. Tudo bem. Então eu vou te explicar como é que você vai fazer parte dessa empresa para representar junto comigo. Você vai se cadastrar, fazer uma ativação mínima, já pegar esses produtos. Você já tem esses produtos vendidos mesmo, já pega, já repassa e já lucra R$ 100. Mais uma pessoa no seu time cadastrada daquelas que talvez não viriam. E ela só veio porque ela viu com os próprios olhos dela. Ela sentiu na pele que o negócio pode dar certo. Olha que coisa extraordinária. Agora vamos para a matemática de novo aqui. Imagine então que você tem, ao invés de 10 pessoas, e ó, a Márcia falou aqui que fez isso para eleger um vereador. Imagine então para ganhar mais saúde e mais dinheiro. Como essas pessoas fariam? Agora imagine o seguinte: você não tem 10 pessoas. Você tem 10 consultores que cada um deles aprendeu a fazer esse método que eu falei agora, pedir um favor para 10 amigos. Logo, você tem seus 10 consultores, ou você mais 9, pedindo favor para 10 amigos. Você tem quantas pessoas? 100 pessoas fazendo o método 4x4. Isso dá 20 mil visualizações por dia. Se eu falar que cada um tem uma média de 50 visualizações apenas, isso dá 60, perdão, 20 mil visualizações por dia. Vocês têm noção do que é isso? Qualquer pessoa que trabalha com marketing digital sonha em ter 20 mil visualizações por dia nas suas postagens. Qualquer pessoa. E você não está gastando nenhum real por isso. Você vai ter aqui 20 mil pessoas fazendo a visualização. Isso em um mês, estamos falando de 600 mil visualizações. 600 mil visualizações em um mês. Esse é o poder da alavancagem do 4x4. Esse é o poder da multiplicação. É esse o poder do quê? Do vídeo viral. E agora você tem as fotos virais. E outra, as pessoas, de verdade, elas não querem apenas comprar produto, elas querem comprar resultado. E quando ela vê foto de antes e depois, a gente não tem aquela frase que diz que uma imagem vale mais que 1.000 palavras? É uma grande verdade. Na hora que ela vê a foto de antes e de depois, ela fica apaixonada. E sabe por que as pessoas se prendem tanto? Porque a curiosidade do ser humano é assim. Eles adoram fazer comparativo. Nós amamos fazer comparativo. Né? A grama do vizinho é mais verde que a minha, poxa, o carro do fulano, nossa, não sei o quê. A gente se compara o tempo todo, é normal, é da natureza do ser humano se comparar com as coisas, com as pessoas, é normal. Então, imagina só o seguinte: o maior, olha só o que eu vou falar agora, hein, para você entender que faz sentido. O maior sucesso do programa do Luciano Huck, por exemplo, né, no Caldeirão lá, um dos maiores sucessos disparados. Era o quê? O Lata Velha, que era o quê? Antes e depois de carro, carro velho, carro novo, e o Lar do Ocilar, casa destruída, casa reformada. As pessoas são apaixonadas por resultados de antes e depois. É da natureza do ser humano ter atenção voltada para isso. E dentro do nosso negócio, nós fazemos exatamente isso. Nós trabalhamos com o sentimento do ser humano. Então, quando ele vê uma foto de antes e depois, aquilo mexe com o sentimento dele, mexe com a imaginação dele. Ele se coloca no lugar da pessoa. Ele fala: nossa, essa pessoa, olha como essa pessoa estava, olha como essa pessoa está. Isso significa que eu também posso, isso significa que eu também consigo. Ela não quer saber qual é o produto, ela não quer saber qual é o preço, ela simplesmente quer ter o um resultado. Aí tem uma frase que diz: ninguém quer comprar uma furadeira, todo mundo quer um buraco na parede. E para ter um buraco na parede, você precisa de uma furadeira. E a mesma coisa, ninguém quer comprar simplesmente um chá por comprar. Eles querem ter o resultado que o produto traz. Então, quando a gente posta as fotos de antes e depois, causa esse sentimento, esse turbilhão de sensações no nosso consumidor.
e ele acaba entrando em contato com você. E você tem um script pronto, tem um script certo, está tudo trabalhado, a sua conversão vai ser muito alta. Agora, imagina só, vamos dar um passo a mais nesses números. Vamos imaginar, então, que você tenha quantas pessoas? 300 pessoas no seu time. Posso te falar? Como eu falei com vocês no começo da apresentação, eu cheguei a ter mais de 25 mil pessoas na minha equipe. Imagina o poder que isso transforma. Mas olha só, apenas 300 pessoas fazendo o método 4x4. Isso dá 60 mil visualizações dia. É como se eu tivesse a loja e na vitrine da loja passassem 60 mil vezes olhando para a loja e vendo o produto e o resultado do produto. Isso, em um mês, se transforma em 1.800.000 visualizações. 1.800.000 visualizações. Aí, olha só o que eu vou fazer para vocês agora aqui, virando a página. Vamos pegar apenas um exemplo das 100 pessoas. Aqui, ó. O exemplo das 100 pessoas, que me traz uma média de 20 mil visualizações dia. Ou seja, 600 mil visualizações mês. Vamos só entender que 98% dessas visualizações não geram nenhum tipo de engajamento. É repetição, são pessoas repetidas. Porque as mesmas pessoas vão ver várias vezes a mesma postagem, não é verdade? Então, 98% são pessoas repetidas, pessoas que não têm interesse no negócio, pessoas que não querem saber de emagrecer, pessoas que não gostam de chá, pessoas que não gostam de você. Enfim, todas essas situações estão encaixadas em 98%. 98% da tua história. Só que 2% se engajaram. 2% se engajaram. Com 100 pessoas, 2% se engajaram com o teu produto, se engajaram com as suas postagens e com as postagens daquelas 100 pessoas que fazem parte do seu time. 2% de 600 mil no mês daria 12 mil engajamentos. 12 mil engajamentos, 2%. Imagina só que desses 12 mil engajamentos, você conseguisse vender um chá. Um chá. Você não vendeu nenhum pacote, você não vendeu nenhum kit de 3 chás, você não vendeu colágeno, você não vendeu, sei lá, multivitamínico, você não vendeu os nossos B-caps que vão ter... Eita, eu estou dando spoiler aqui. Eita, você não vendeu lá os produtinhos que vão ter já já. Você não vendeu chá, você não vendeu nada, nada. Você vendeu um chazinho, um chazinho. 12 mil engajamentos ali para um chá, cada um por dois, eu estou falando de 2%. Só 2% quiseram comprar o chá, tá? Você tem aí chá R$40, R$480 mil que pode ter gerado de venda dentro do seu time. 12 mil vezes R$40, R$480 mil. 480 mil de venda, isso significa 240 mil de compra, porque a gente comprou pela metade do preço, né? 240 mil de compra. Cada 240 mil, cada um real aí, aliás, a pontuação, cada um ponto, né, é mais ou menos 3 reais. Então, se eu dividir isso por 3, vai dar em pontuação. 80 mil pontos o seu time fez no mês. Você está muito mais do que qualificado a diamante dentro do negócio. Muito mais do que qualificado a diamante dentro do negócio. Então, esse é o poder dos números que eu queria mostrar para vocês, do quanto nós temos a capacidade da gente trazer o trabalho de fazer isso aqui se tornar viral. Todas as pessoas que abrirem o Instagram, que abrirem o WhatsApp, que abrirem o Facebook, vão ver B-Shape, B-Shape, B-Fit, B-Burn, B-Shape, B-Fit, B-Burn, antes e depois, antes e depois, antes e depois, antes e depois, e começa aquele comentário, começa aquela conversa, e aquela pessoa começa a querer comprar o produto, começa a ter resultado, e você pede para ela também que ela possa te dar um resultado, a foto dela, o resultado de antes e depois também, que você, né, se você receber a foto de antes e depois dela, ela vai ganhar um brinde com você,
e aí você pega a foto de antes e depois dela, e você monta também aí outras situações de resultado, e aí você vai e ela se empolga também, ela quer participar do negócio, e você cresce de maneira grandiosa dentro desse negócio. Como eu falei para vocês, o 4x4 conseguiu fazer com que... Quando teremos essas fotos, Marcelo? Adilson, essas mais fotos, né? Essas fotos, nós estamos já circulando nos grupos, tá? Nós já temos aí algumas fotos do nosso próprio time, de resultados, mas eu convido todos que estão aqui com a gente, ó, eu vou colocar aqui para a gente ver. Nós temos exatamente agora 40, só aqui no Zoom, nós temos 40 participantes, consultores com a gente aqui. No YouTube deve ter mais ou menos umas 60, 70 pessoas. Mais de 100 pessoas estão assistindo ao vivo agora com a gente esse treinamento, tá? Imagina só que essas 100 pessoas, cada uma delas que estão aqui assistindo, você que está assistindo aqui, se compromete com a gente em ter o seu produto em casa e em fazer o seu resultado de antes e depois. Afinal de contas, você quer se tornar um profissional nesse negócio. E um profissional, para ele efetivamente ser um representante oficial, levar brilho no olho, levar verdade no resultado, ele precisa ser produto do produto. Ele precisa consumir e ter resultados com o produto. Não apenas de emagrecimento, tá? Mas de melhora no bem-estar, de melhora na saúde, de estar mais bem disposto. Não é verdade? Porque nós temos produtos para tudo isso. Então, você precisa primeiro consumir o produto. A Cíntia está falando que está ansiosa para receber os produtos dela. Pois é, Cíntia. Já já você vai receber em casa, eu tenho certeza disso. Então, imagina só você ter aí com você os produtos. Vai ser extraordinário, extraordinário para você começar a ter o seu resultado. Então, imagina que nós vamos ter aqui 100 pessoas alimentando as fotos de antes e depois. E posso te falar uma coisa? Os resultados para quem está tomando os produtos está vindo com 3 dias. Resultado com 3 dias. Gente que está subindo na balança 3 dias depois está com 1,5 kg a menos, 2 kg a menos. Tem gente com 4 ou 5 dias com 3 kg a menos. É extraordinário, extraordinário. Tá? E a gente vai ter o resultado e fotos de antes e depois dessas pessoas. E vamos ter aí um book, né? Vamos ter um álbum aí, e pelo menos, imagina, se todo mundo aqui se comprometer, a gente vai ter 100 fotos de resultado de antes e depois, não é verdade? Vamos entender que a gente tem aí hoje perto de 15 fotos, 20 fotos, nós já temos. Então nós vamos disparar, já estamos disparando para todo mundo. Mas esse é o poder do nosso 4x4, tá? E eu tenho certeza absoluta que todos nós aqui temos a grande capacidade de aplicar esse método. Porém, ele tem duas chaves que são fundamentais. E sem essas chaves, não há prosperidade. Sem esses dois pilares, não há como crescer no projeto, não há como vencer nesse projeto. Sem esses dois pilares, para cá, para o nosso negócio, para a sua vida, para tudo, você não consegue alavancar. Disciplina e constância. Disciplina e constância. Disciplina e constância. Disciplina e constância. Se não tivermos essas duas chaves viradas na nossa mentalidade, se não tivermos essas duas chaves muito bem estabelecidas no nosso dia a dia, nós não conseguimos ir para lugar nenhum, seja nos nossos negócios, seja no nosso relacionamento, seja em qualquer lugar. Se não tivermos disciplina e se não tivermos constância, nós não chegaremos a lugar algum. Então, se você, e eu acredito que sim, você tenha tomado essa decisão, a decisão de mudar de vida, a decisão de fazer algo por você, a decisão de olhar para os nossos resultados, a liderança já teve resultado extraordinário. Com esse método 4x4, nós conseguimos ganhar viagens da empresa, nós acumulamos valores que eu nem posso falar aqui, mas são valores muito altos, que nós acumulamos de ganho dentro do projeto. Nós ganhamos eu ganhei 2 carros pela empresa. E não são carros, né? São super máquinas que nós recebemos. Por quê? Porque nós pegamos esse método e aplicamos esse método com disciplina e constância. Disciplina e constância.
pelo tempo necessário que foi necessário. Então, se você estiver disposto, se você estiver disposta a aplicar esse método, disciplina e constância somado ao método, por o tempo necessário. Qual o tempo necessário? Nós fazemos blocos de 90 dias. Fazemos ciclos de 90 dias. Você faz uma maratona de 90 dias e aplica o método. Disciplina e constância, disciplina e constância, disciplina e constância. Não importa o que aconteça, disciplina e constância. Ah, Marcelo, eu tô no hospital. Você está respondendo o celular? Estou. Então, posta lá no hospital. Ah, posta lá 4x4. Ah, não, Marcelo, eu estou na festa do meu filho. Tudo bem. Você está com seu celular na mão? Estou. Posta 4x4. Ah, Marcelo, às vezes eu esqueço do horário. Então, você programa o teu celular para despertar 8 da manhã, meio-dia, 3 da tarde, 7 da noite. Coloca o seu celular para despertar. E na hora que ele despertar, está lá escrito assim, ó, 4x4, 4x4, 4x4. Você vai, nossa, é verdade. Graças a Deus, eu coloquei meu celular para despertar. E aí você posta, você para tudo que você está fazendo e posta o 4x4. Ah, Marcelo, eu não estou vendo o resultado. Eu estou postando 4x4, já tem uma semana, eu não estou vendo o resultado. Aí eu falo para você, disciplina e constância. Talvez não vai ser no 12º dia, talvez vai ser no 13º que você vai ter resultado. Talvez não vai ser no 15º dia, talvez vai ser no 16º. E aí, na hora que o resultado vier, eu vou dar um exemplo para vocês. Tem pessoas que já visualizam o 4x4, eu fazendo há mais de um ano, e hoje eles me chamam. Marcelo, já tem mais de uns meses que eu estou vendo você postar aí umas fotos e tal. Eu nunca te chamei, porque eu achava que eu não estava precisando, mas ontem eu fui colocar ali uma roupa e a roupa não serviu. E aí, de quem que eu lembrei? Eu lembrei que eu precisava emagrecer. E de quem que eu lembrei? Eu lembrei de você, porque você sempre posta aquelas fotos lá, daqueles chás e tal. Você tem aí para me vender? Olha só. E se eu não tivesse disciplina e constância? E se talvez essa pessoa, ela vai se tornar um diamante dentro do meu time, porque eu tive disciplina e constância? Então, precisamos sempre estar com disciplina e constância. Marcelo, os meus produtos não chegaram ainda. Eu posto 4x4, eu espero os meus produtos chegarem para depois postar o 4x4. E aí, o que, que você fala? O que, que eu respondo? Você vai postar as fotos mesmo sem o seu produto estar nas suas mãos. Mas por que eu vou fazer isso, Marcelo? Porque existe uma coisa extraordinária chamada gerar um momento, gerar a curiosidade, gerar a ansiedade. Quem faz muito bem isso são as empresas de automóvel. As empresas de automóvel adotam uma estratégia de marketing que ela chama de quê? De pré-venda. O que é pré-venda? Ela gera o desejo no consumidor. Ela gera aquele momento no consumidor. Ela gera aquela ansiedade no consumidor. E aí, só depois, ela tem o produto na mão para vender. E ela faz isso com 5 meses, com 6 meses de antecedência. Se você reparar nas propagandas de carro, tá assim, ó, vem aí, novo carro, protótipo já tá ali, salão do automóvel, eles colocam o exemplo do que o carro vai ser daqui a um ano, eles colocam no salão do automóvel. A pessoa vai lá no salão do automóvel, olha o carro, meu Deus, olha esse carro, que lindo. Quando é que vai estar no mercado esse carro? Não, esse carro é só para o ano que vem. Mas já tem alguma lista para eu poder participar da lista dos primeiros para comprar o carro? Quem faz muito bem isso é a Apple, vendendo o iPhone. Formam filas quilométricas para fazer pré-venda, lançamento de filme, tudo é assim. Então você pode pegar essa ideia de empresário, essa cabeça empresarial, e você fazer a mesma coisa com o quê? Com essa criança aqui, ó. Você faz a mesma coisa. Você já começa a fazer o 4x4, e aí assim que a pessoa te perguntar, mas você já tem um chá? Você vai responder o seguinte: os meus chás já estão encomendados, eles vão vir diretamente de São Paulo, é um lote exclusivo que vai chegar para mim, eu sou uma representante exclusiva da nossa região e os meus produtos vão acabar num piscar de olhos. Eu já estou formando a minha lista de clientes para colocar para aqueles que estiverem na minha lista, assim que chegar os produtos, eu vou destinar para a minha lista. Meu Deus do céu, como é que eu faço parte da sua lista? Mas você quer participar de qual lista? Da lista VIP ou da lista normal?
Mas como assim? Já tem até lista VIP? Tem lista VIP. O que é a lista VIP? Lista das pessoas que já estão pagando os R$ 40 antecipado para mim, para na hora que esses produtos chegarem, eu já. As primeiras pessoas que vão ter acesso é quem faz parte da lista VIP. Então, você prefere lista VIP? Ou você prefere esperar a lista VIP acabar e entregar os produtos? Se sobrar alguma coisa, eu te ligo. Olha só a estratégia. O como é importante você se vender, você se valorizar e valorizar o produto da tua marca. E a pessoa fala assim: opa, não, peraí, eu quero ser VIP. Eu quero participar da lista VIP. E R$ 40 qualquer pessoa consegue. O que vai acontecer? Você vai antecipar o teu recebimento. E às vezes está faltando para você, sabe o quê? Está faltando para você R$ 100 para você fazer sua ativação. Está faltando para você, sei lá, R$ 150 para completar aquele dinheiro que você precisa para comprar. E você, por uma postura empresarial, por uma estratégia inteligente de negócio, você captou esse recurso com seu cliente, foi lá, fez o pedido, recebeu o produto e entregou. E gerou um momento. Gerou uma estratégia. Olha que extraordinário isso, tá? Então você pode gerar isso com o seu cliente. Posto 4x4, tenha disciplina, tenha consistência, pelo tempo que precisar, porque na hora que você conseguir engrenar a roda desse giro da engrenagem, ele vai começar a rodar, a rodar, a rodar. Daqui a pouco você tem 5 pessoas, daqui a pouco você tem 30, daqui a pouco você tem 80, daqui a pouco você tem 100 pessoas e você vai usando a sua estratégia de pedir um favor para o parente, pedir um favor para o amigo, posta para mim, pedir um favor para o cliente. Você fala para o cliente assim: meu amigo, você quer ganhar 10% de desconto no meu produto? Quero. Então você vai fazer um favor para mim. Vou te mandar 5 fotos, 4 fotos, você posta para mim no status do seu WhatsApp e você ganha automaticamente 10% na sua próxima compra. E o seu cliente vai fazer o quê? Eu quero 10% na minha próxima compra. Então me manda as fotos que eu posto. E aí você vai verificar lá nas postagens se ele postou realmente, anota o nome dele na sua agenda, lá na sua lista de clientes. Você fala: ó, você tem 10% comigo porque você postou. Agora imagina se você tem 10 clientes e você pede para 10 clientes postar 4 fotos 4 vezes ao dia para você, porque eles vão ganhar 10% de desconto. Agora você tem 10 clientes fazendo as visualizações, lembra dos números? Só que você tem os seus clientes, você tem os seus consultores vão fazer a mesma coisa que você está fazendo e você gera um momento extraordinário para o 4x4 explodir na sua vida e causar a transformação de liberdade que a gente tanto sonha. Espero que eu possa ter contribuído para vocês sobre do poder do 4x4. O que que ele realmente transforma na vida das pessoas, o que que ele pode causar. E com essa clareza, eu espero que você, que tomou a decisão, você que verdadeiramente quer mudar de vida e tomou a decisão de mudar de vida junto com a gente, você vai abraçar o projeto 4x4, pelo tempo que for necessário, de maneira constante e disciplinada, porque o seu futuro vai te agradecer, a sua família vai te agradecer. A sua vida vai te agradecer por você ter aplicado a constância e a disciplina nesse método que já ajudou milhares de pessoas a sair da crise. E você vai fazer a coisa acontecer na sua vida e na vida da sua família. Espero que vocês tenham gostado desse treinamento. Vai ficar gravado no canal do YouTube do Reinaldo Mansur, Mansur Team, né? Já está colocado aí para vocês no chat, está o link. Passe esse vídeo para o maior número de pessoas possível. Melhor do que isso, fale com as pessoas um por um, para que elas possam estar com a gente ao vivo nesses treinamentos, porque nada melhor do que você assistir o um jogo ao vivo do que você assistir o um jogo gravado, né? O jogo gravado não tem tanta graça, o jogo ao vivo que acontece a coisa. Então, é muito importante a gente estar com cada vez mais os nossos consultores, os nossos clientes, estando junto com a gente aqui, aprendendo um pouco mais. E esse método 4x4, toda a liderança se uniu para que a gente possa falar de uma única voz, para que a gente possa falar de uma única força, uma única energia, criar esse momento da gente fazer esses números explodirem. Esses números explodirem dentro da sua vida, dentro da sua conta bancária, dentro da sua realidade. E você vai mudar de vida junto com a gente através desse método extraordinário. Fiquem com Deus. Beijo no coração de todos. Vamos ter aqui meia horinha
a nossa apresentação de negócio, levando a oportunidade para as pessoas, somado ao nosso 4x4. Eu tenho certeza que você está no caminho certo para mudar de vida junto com a gente. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo treinamento. Valeu! Be free! Liberdade é apenas o começo. Até mais. Tchau, tchau.